Olá, gente, tudo bem? Estamos aqui para mais um episódio do Elas Tem História. A gente sempre fala que os episódios são muito especiais, mas esse é realmente especial. É ou não é, Rafa? Gente, o episódio de hoje está a cara do verão. O episódio de hoje grita verão, porque afinal de contas a gente vai falar sobre a praia, que é a cara dos campistas. Não só porque é a única praia de Campos, mas na verdade porque todo campista tem uma relação afetiva, afetiva. não é? Tem um carinho. Pelo Farol de São Tomé, Farol de São Tomé que desperta tanta curiosidade. Eu botei lá no meu Instagram, já falo para nossa convidada, ó, bombou de gente querendo saber isso, aquilo. A gente anotou várias perguntas. E lá lá, quem que a gente vai receber para esse décimo programa, né, gente? O décimo programa da temporada, o segundo do ano? Exatamente. Não podia ser outra pessoa. Estamos aqui com Fabiana Henriques, jornalista, que é a tutora lá do blog Praia Farol de São Tomé. Gente, e o blog é muito legal, porque não tem só notícias atuais, né? Mas Fabi conseguiu reunir muitas informações, fotos antigas, relatos de antigos moradores, e é por isso que ela tá aqui hoje para ajudar a gente a contar um pouquinho da história do Farol de São Tomé. Tudo bem, Fabi? Bem-vinda, Fabi! Olha, meninas, tudo jóia! Muito obrigada, Larissa, Rafaela, pelo convite. Fiquei super feliz. É um prazer poder estar aqui, né? Nesse podcast que eu sei que é sucesso, né? Um dos mais assistidos aqui da cidade. Dá até um frio na barriga. Nem fala! Mas estamos aí. E, gente, olha, nós escolhemos a dedo, porque quando nós pensamos assim, ah, vamos fazer um programa especial de verão, a gente gosta muito quando a gente pode receber pessoas que falam sobre aquilo que conhecem, mas principalmente sobre aquilo que amo. A Fabi, é uma dedicada à história do farol, ela, às vezes, assim, sozinha ou com a ajuda de algumas poucas pessoas, tem feito um trabalho incrível lá no blog. Então a gente está aqui com uma pessoa que conhece e melhor do que tudo, que ama, né, Fabi? Ah, demais. Como é que é essa sua história com o farol? Vamos começar falando sobre isso. Olha, sobre o blog, né? Uhum. É, em 2011, depois que eu me formei, surgiu assim uma ideia eu falei, gente, farol. Né, um site de notícias para a Praia do Farol. E aí em 2011, né, lá para meado de 2011, eu comecei a colocar essa ideia em prática. Vieram algumas coisas na mente e eu uhum. comecei aí devagar, né? Então, o portal do Farol, ele entrou no ar em novembro de 2011, e foi aquele trabalho assim, ó, de, é, formiguinha. de formiguinha, entendeu? Pesquisando uma coisa ali, outra aqui. E aí é o portal hoje, né? Ele cresceu assim, é, foi crescendo. Tendo a credibilidade, as pessoas começaram a seguir a, a rede social do portal que mais reúne hoje seguidor, que é o Instagram, Facebook. Foi só chegando, chegando o pessoal e foi crescendo né, a credibilidade, hum. faz, assim, fazendo também um trabalho bem né, qualquer, com ética profissional. É. E está aí o portal do farol no ar, né, tem até outros sites. Hoje eu digo que o portal ele já não é só o portal, ele é uma rede que de legal. sites. Hum. Né? Muito bom. Legal. É, é, a Fabi ela é jornalista e ela é uma excelente pesquisadora, porque ela reúne hum. informações lá que muitas das vezes é, exigem um, um certo grau de intensidade na pesquisa, pesquisa. É. e ela já caminhou, tá, gente? Estamos aqui com uma jornalista pesquisadora. É, <laughs> é isso aí. Fabi, o ia te pergunta exatamente sobre isso. Como a Rafa começou perguntando para você sobre a sua relação com a praia e essa sua relação com o contar histórias sobre o farol. Como é que começou? Olha, é, eu sempre tive em minha volta pessoas, assim, é, na pesca, na família mesmo, que sempre contou, assim, muitas histórias. Que sua família né? é de lá. Minha família é de lá. E eu, eu, sempre, eu sempre recordo que quando eu era criança pré-adolescente sempre quando faltava luz antigamente o pessoal tinha isso né reunia na casa lá do meu Fala avô a e as histórias fluíam gente então eu cresci ouvindo muitas histórias sobre o farol muita coisa da pesca também uhum. né que eu tenho tios que pescaram bastante uhum. alguns ainda pescam então é, trazendo isso né para minha realidade quando surgiu, surgiu o portal foi quando eu resolvi, né, pegar essas histórias e ir colocando lá, até porque eu falei, gente, daqui a pouco as pessoas não vão mais estar aqui para contar essas histórias, né, vai ficar esquecido. E tem muita coisa que está no portal que se você for pesquisar, você não encontra mais é, em lugar é nenhum. Pessoas que, é, é, quando eu conversei já há anos atrás, que não estão mais aqui uhum. e tá só lá no portal. Tem, não, tem vários é, desses é. temas que hoje a gente vai trazer, ó, Ali em Barra Seca, a, é, Barra Velha, Barra né? Barra Velhas. Seca é o outro lado que a gente está pesquisando, São Francisco está tá com isso na cabeça. É, ali em Barra Velha, o farolzinho. Então a gente vai falar sobre muitos temas hoje que são, assim, temas quase que inéditos, quase né? Quase que inéditos. Para começar, Fabi, vamos já falar sobre essa questão da pesca, é, ali da, do povoamento do farol em torno da vila de pescadores, assim. A gente tem umas fotos aí, pode colocar a gente aí, Fred, a foto 1. A gente tem uma foto aí desse início, né? De, de, de ocupação. Não, aí já é mais. É, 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 já é da Vila de Pescadores, né? Bota a dois, a, a dois, dois, dois é pra gente boa dar uma olhadinha. mostra bem esse. Aí. É o outro lado do farol, é. né? Era o lado esquerdo. Aqui a gente não tem as casuarinas ainda, né? Você uma conheceu foto, moradores desse período de lá, Fabi? Uma foto de 1950, né? É, é uma foto que nem minha mãe achava. Era nascida ainda assim, a, Meu avô que contava muitas histórias dessa época, o, o avô o bisavô do meu marido, né? Realmente o Farol ele cresceu uma vila de pescadores. Era uma época que o mar era bem muito bravo, uhum. né? Eu tenho um tio que conta quando ele vem passar verão hoje, hoje ele mora no Rio, mas quando ele vem passar verão no Farol, ele fala: "Gente, esse mar aqui, em vista do que era quando ele pescava lá em 1970, 80, era muito, eles falam que era muito uhum. bravo, né? E nessa época dessa foto, a pesca ela era feita com o que era chamado de batelão, uhum. que é uma canoa que ela era feita com uma madeira só. Uhum. Era uma madeira só, de mais ou menos uns 7, 8 metros, 6, uhum. e aí reunia-se assim, uns 20 uhum. pescadores, que né? Que interessante! É, quatro entravam nesse batelão. Essa, né? Isso, Isso. É. essa foto aí foi até cedida pelo Tiago Quintanilha, né? Essa, essa canoa, o nome dela era Teimosa. E à frente dessa canoa aí é o José Antônio, Olha. né? Que era o dono lá da Tonga da Mironga, o pai do famoso, famoso Tonga da Mironga. É. Então se a, o Tiago cedeu. Então o batelão é isso aí: era uma canoa que era feita de uma madeira só, né? Reunia aí em torno de quase aproximadamente aí uns 20 pescadores. Quatro entravam, né? Para colocar a rede dentro uhum. do mar e o restante ficavam na areia para poder puxar a rede, que era pesada. Uhum. Então essa aí que é o, o, o famoso batelão que fala, né? Muito bacana. É. E isso contrasta muito, na verdade, contrasta não, mas casa muito com a a, a, a tradição indígena né? uhum. de, de uso de desse uso. tipo de técnica os goitacaram exímios nadadores, então acho que é um ponto que a gente pode empreender, enveredar pela pesquisa que talvez seja é. uma manutenção de tradição, de tradição. Né? inclusive, meu marido ele conta que o avô dele, que é até é, é muito conhecido nessa questão da pesca de antigamente que é o Felizmindo Marques Algum, é, tem até uma creche né, na Vila dos uhum. Pescadores que leva o nome dele, uhum. Felizmino Marques, é o avô do meu marido, ele, ele fala que o pai dele, né, que no caso é o bisavô do meu marido, ele casou com uma índia, olha só, uhum. né, que era um tempo que tinha, né, havia ainda, então ele casou com uma índia, então tem os descendentes de índios, né, e a, a pesca, fazer esses tipos de pesca, entendeu, é, com esse batelão, Aí, se tem algum antropólogo assistindo o programa, fica uma excelente dica de pesquisa, né? É, é, é bom porque a gente quer que mais e mais pessoas né, comecem a fazer parte disso. Outra informação interessante para você que está em casa, gente. Farol de São Tomé dá para entender por quê. Agora, justamente, São Tomé, porque o Cabo foi batizado em 1501 numa viagem de reconhecimento, logo depois do descobrimento em 1500. No dia de São Tomé, por isso que ficou Cabo de São Tomé, era muito, era muito é, é comum né batizar esses acidentes geográficos com o dia de santo, né? O, dia, uhum, o isso, santo do, dia, do né, dia. O santo do dia. E, e é muito. Na documentação histórica, a gente começa a ver o farol. É, isso é interessante, né? Cada vez mais o farol vai aparecendo, vai aparecendo até que o século XIX, é um século que desponta na documentação. Você vê os caminhos ali por conta de Santo Amaro, de Baixa é. Grande, né? da, da uhum. usina Santo Amaro. E aí o farol vai. Ter, vai ele passa. O que, que é interessante? A gente consegue observar isso nos jornais: ele passa de uma vila de pescadores para a praia dos campistas, para o lugar de banho dos campistas uhum. né? o lugar do lazer do campistas, né? principalmente desse veraneio, né? Eu digo que é a praia mais badalada da região. Né? Como não sei? Principalmente até porque né? eu tenho trielétrica, elétrica, é, essas é. coisas todas, então... É. Não, gente, eu quero mandar um beijo para todo mundo do Farol. Ontem eu tava lá, é sempre uma experiência maravilhosa. Fiquei no quiosque, esqueci o nome do quiosque agora, mas, ó, maravilhoso. Peixinho frito, uma delícia. Muito bom. Muito bacana, um atendimento muito simpático. Então, para você que tá aí, visite o Farol de São Tomé, vai lá comer um peixe. Comprei peixe com minha amiga Angélica lá na peixaria. Já fica a dica para todo mundo Se conhece conheço, a Angélica. Conheço. É bom que Farol todo mundo se conhece. é a Angélica, conhecido é. Assim, Eu já dei aula lá no Rádio Velho também. Então, um beijo para todo mundo do Farol. é Isso. Fabi, a gente tem uma terceira foto. Fred, bota para gente essa terceira foto, Douglas. Que é a foto da área da Barra Velha. Fala um pouquinho para gente sobre essa essa área do Farol. Porque eu acho que olhando a foto assim, pouca gente vai reconhecer. É. Que região é essa? É, essa área aí é a área do Lagamar. Olha aí, gente. né? A, antigamente a barra era lá, né? Uhum. Então esse cavaleiro ali, ele está exatamente onde fica mais ou menos o, o estacionamento Olha do Lagamar, que é o local onde hoje está recebendo aí shows às sextas-feiras, uhum. né? No verão. E ele está de frente para o mar. Né? Ah. Aquela área ali é mais ou menos do estacionamento, ele está de frente. Pro mar, né? Fabi, vamos tirar Vamos fazer barra. um antes e depois dessa foto? Vamos! Desafio para esse verão pra Fabi, hein? Vamos fazer um antes e depois dessa foto. Eu vou lá, te acompanho, a gente fica tentando. Vambora. Vai ser bacana. A gente precisa arrumar um cavaleiro, hein? É. Pra ficar igual. Não, não vai ser difícil. Ali em Santa Mara a gente tem a é. nossa comunidade que ajuda. Olha aí, pessoal. A gente tem algumas fotos também sobre os barcos, né? Essa maneira de confeccionar os barcos do, do farol são barcos ali tem um pouco da, da, pesca de, da pesca de arrasto né isso aí de arrasto essa maneira de se confeccionar os barcos do farol como eu vinha falando é muito peculiar a gente não vê os barcos como os barcos do farol em outros lugares não, não, da região é. talvez São João da Barra né um pouco ali na, na área de pesca de São João mas há uma, uma um saber também em se fazer esses barcos que permanecem, né? Que é uma permanência do farol de São Tomé, né, Fabi? Isso, é a, a cara do farol isso, porque uhum. realmente é só lá. Inclusive, foi em 2012, se não me engano, que aquele Ernesto Palha, né? Ele fez um uhum. programa lá e acompanhou é, os pescadores, uhum. né? E tem, assim, os estaleiros que a, a forma deles é, é tão única, né, de confeccionar esses barcos que vem gente de outras cidades, como o Rio das Ostras, uhum. gente de longe para poder confeccionar barco aqui. Né, eu lembro uma vez que eu cheguei a flagrar, eu passando né, na avenida, até a Marinha. Tinha um, teve um barco da Marinha, olha só, em Marinha do Brasil, confeccionando, fazendo. Né? E aí os, esses donos de estaleiros colocaram já na praia para poder sair eu lembro uhum. que eu fotografei cheguei a postar na rede né já tem um tempo então quer dizer é, tem a credibilidade da própria marinha a forma como eles fazem né esses essas embarcações, essas embarcações. mas Fabi você é, é, pergunta de curiosidade mesmo não sei nada sobre o assunto é, a, existe uma a, a, essa tradição está sendo passada de geração em geração. Existe uma geração hoje em dia que está fazendo, está tá tá continuando né eu, esse trabalho. É, eu conheço muitas é, famílias, conheço as pessoas né que confeccionam, né, tem lá o estaleiro do mamão, o pessoal do Balabá que fala, né? Trata assim. Uhum. Então tem é, tio, sobrinhos, pais e depois os filhos, né? Infelizmente é, perdemos aí o... o Marquinho Mamão, como ele era muito conhecido, uhum. um dos também mais, que mais assim, vamos dizer, famoso né, de, que na construção nessa área de embarcação, mas já tem outras pessoas, uhum. né, da família que continuam continua, né? é, continua levando essa e fazem né, essas embarcações assim para outras cidades. Pessoal, muito de das hoje. E cidade longe mesmo. E, gente, eu vou é. fazer Angra um dos Reis. Eu, sim, eu ia falar é. que eu ia fazer um convite. Não é, mas eu vou fazer um pedido no ar. Leva a gente nesses estaleiros. Vamos, porque é algo que eu acho que é muito importante a gente conseguir é. ver, registrar. Né? É tão nosso. Muito simbólico. É. Leva a gente. Muito. E a gente, às vezes, passa pela horda ali do farol. A gente vê, de fato, alguns barcos que se diferenciam um pouco dos barcos de pesca. A gente já sabe que é barco de passeio. e Aqui a gente não tem essa, esse hábito. Né, de ter o passeio na praia. Então, a gente já sabe que são barcos levados para fora. Então, é. essa indústria naval daqui que está movimentando. É. Até né? a forma que é feita ali, o casco, né, que é. é feito de uma forma bem especial, que é bem característica tipo da entrada, Praia do Farol, né? por causa do tipo de entrada. Essa entrada. entrada, o trator empurra é. e né, tem que puxar, puxar. Então, já é uma forma que é característica da Praia do Farol. Uhum. Né? Tem que ter agora sim eu vou fazer um convite alô D2, alô César <laughs> alô Fred parente, que tal um documentário sobre essa técnica de construção dos barcos do nosso farol de São Tomé é já estou cantando quer. a equipe aqui ó. Não ele não quer ir para dentro do mar, gente, eu vou porque a gente está devendo a comunidade do farol um documentário que nós começamos mas que a pandemia interrompeu a gente se conheceu nessa época, né? se conheceu por whatsapp é. É, que é justamente sobre o farol de São Tomé, o monumento. Mas eu acho que contar essa história através dos pescadores, da, da, de, não só dos barcos, mas tudo que envolve, uhum. né? afinal, vila de pescadores. Vamos tentar tocar isso e acho que vai ser um projeto. Eu vou furar a pauta agora, porque tem uma pergunta que me fizeram ontem à noite, ontem à noite, umas 11 horas da noite, e que a, eu esqueci de colocar. Pediram para falar sobre Dona Xepa, a história fala. É, é o, o quiosque mais antigo do farol, você sabe Olha, disso? Olha, é, acredito que seja um dos restaurantes mais antigos, conheço lá o Júnior, né? Uhum. É o filho da. da da, da, da a dona mesmo, uhum. que tem. Diz que ela tem assim, as receitas que só ela faz e não passa para ninguém, né? Tem aquela tradição ali. Né? Eu, até, vou até, eu já até tem um tempo é, pensei em. Assim, fazer uma matéria com eles lá, mas ele é um pouco vergonhoso. É. Mas é. E aí, também, como vocês falaram, entrou essa questão de pandemia é. e a correria do dia a dia foi ficando faz, esquecido. Mas é sim um dos restaurantes mais é tradicionais. Uma referência. Não tem quem ela. não conheça, né, dona Xepa? Eu Sheepa. realmente não tenho essa Na informação se sol. é o mais antigo não. Ontem afirmaram pra mim, o mais antigo é o Dona Xepa. falei assim: ah, eu infelizmente não sei. Mas aqui a gente vai procurar saber e Fabi vai buscar informações é. com a família, porque eles devem ter muitas fotos também. Tem, junto. Né? Tem, tem muito. Inclusive lá, quando a gente chega para almoçar, tem muitas. Eles fizeram tipo um. Pelo menos tem muito tempo, né? Tem um, um tempo bom que eu não vou lá, mas quando eu ia lá, tinha um painel com bastante foto, né? É muito lá, interessante. É. No Açuapa tem sempre um peixinho delicioso, delicioso. gente, um delicioso. Ficar ali é muito bom. Olha só, a gente tem um assunto polêmico. A gente vai pro o polêmico agora? A gente, Fabi, já até sabe qual é o polêmico? Hum. Ou a gente deixa o polêmico para daqui a pouco? Ah, eu acho que a gente pode para polêmico. Já vamos, vai para ele. Vamos para polêmico. Ontem eu postei uma chamadinha rápida sobre o programa de hoje. E aí eu, eu, eu tinha ido ao farol, gravei lá na frente também, falei assim, gente, vamos mandem perguntas para Fabi e tal. Hum. Construção do farol, o farol monumento, né? O farol de sinalização a, a história recorrente, a história comum que a gente lê nos livros, que a gente lê nos portais de internet, né? O que pede por exemplo, é que ele foi projetado pelo Gustavo Eiffel. O que, que aconteceu? O povo fica bravo com a gente, mas não precisa ficar bravo. O farol é majestoso e não vai ser por isso que ele vai perder a majestade. Quando nós começamos o projeto do documentário em 2020, antes da pandemia, as pesquisas começaram desde 2019, nós procuramos o acervo da Marinha. E a Marinha teve um atendimento com a gente formidável. Eles Exemplar. têm um centro de pesquisa maravilhoso, com um grande abraço aqui para eles. E uh, para a nossa. Surpresa, mas não foi tão surpresa que a gente já tinha caminhado na pesquisa. Eles mostraram, né, cederam naquele momento de pesquisa a planta original do Farol de Santomé. Fiquei muito emocionada com a planta. E na planta, de fato, não consta a assinatura do, do Eiffel, A gente já, né, pelo caminhar da pesquisa, sabia disso. Assim como também lá dentro não tem qualquer referência. Há sim referência a Barbier Fenestre. Desculpem o meu francês, nada lá perfeito, <laughs> né? Que é uma empresa francesa, ou seja, a procedência é francesa. A tecnologia empregada foi uma tecnologia de ponto, o sistema Mitchell mas não há qualquer referência, seja nos arquivos da Barbie Fenestre, seja nos, no arquivo familiar do Gustavo Eiffel, porque o Genilson é Soares, presidente do Instituto Histórico, buscou também com a família do Eiffel se, se existiria alguma, algum registro e não há. Mas o pessoal fica bravo com isso, Fabi, com você que está lá, que ama aquilo mais do que ninguém. O que sabemos e o que não sabemos sobre o Farol de São Tomé? Olha, é, lá atrás, anos bem assim, do começo do portal, pesquisando, eu encontrei sites uhum. Uhum. que faziam referência, né, ao Gustavo Eiffel. Inclusive, é, tem sites ainda hoje, se você procurar, eu até Muitos. acho que eu mandei o link aqui para Larissa, né, que eles citam Cita. a, o Gustavo Eiffel como né, o, fez o projeto. E nesses sites, embaixo eles trazem a referência, uhum. né? E nessas referências tem muitos sites em inglês, inclusive na, e, da, sites franceses uhum, assim, uhum. que, assim, na época, quando eu pesquisei, esses sites estavam no ar e, e nas obras que citavam lá, tinha o farol de São uhum. Tomé. Hoje, se a gente for procurar, tem alguns sites que saíram fora, uhum, né? Saíram uhum. do ar na França. Mas, é, nas minhas pesquisas, o que que. Eu, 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 eu li em vários sites, né, em algumas, alguns eu cheguei a colocar na tradução. Que o Gustavo Eiffel, né, quando ele, ele criou a empresa dele em 1867, uhum. alguma coisa assim, né, bem novo. E aí é, fez assim várias estruturas, parece que foi uma ponte. Né, mais ou menos 500 metros, alguma coisa assim, que foi a primeira obra dele. E aí foi, ele só foi crescendo né, e foi fazendo estruturas em vários lugares pelo mundo. Uhum. Né? E aí, em, em uma dessas é, estruturas, né, em um site que eu li, foi o projeto não só do farol de lá, da Praia do Farol, né, de São Tomé... Uhum como o farol de Salinópolis, Salinópolis. em Pará. Sim. que se as pessoas pesquisarem, vão ver que é igual. Uhum. Né? Um projeto... É. É. Por exemplo, a Wikipédia, né? que todo uhum. mundo é. É, pesquisa... É, teve um moço que brigou comigo, ele é. falou, está no Wikipédia, é. falei, o falei, moço. Quando pesquisa, está lá uma extensa biografia né, do Gustavo Eiffel, várias obras, tem até... Né, os anos né, em que cada um foi feito, é, obras em Portugal, uhum. aqui, em vários lugares do mundo, e está lá o farol de São Tomé. Né, daqui de 1882 E aí é, eu li, não, não lembro mais em qual site não sei se foi algum desses que saiu do ar, que quando ele projetou esse farol ele, ele prestava um serviço uhum. para essa barbie como você uhum. falou né E aí só que ele só ficou assim, conhecido famoso Depois. por causa das obras que ele fez né, que foi a, a Torre Eiffel em Paris, uhum que foi inaugurada em 89. Uhum. E a estátua da liberdade, que só foi inaugurada em 1886. Ou seja, quando o farol foi inaugurado, né, foi, em mil, foi em julho de 1882. Então, essas obras só foram... Só foram, ser assim, assim, inauguradas quatro, sete anos depois, uhum. que aí sim que foi feito o nome né, do Gustavo Eiffel. Uhum. Então, eu, para mim, na minha <laughs> humilde opinião, eu penso assim... E como ele era, quando começou e quando fez o farol, ele não era o e né? Eiffel conhecido. Uhum. Então, de repente, por isso não tinha nem por que ele assinar a obra. Né? Como era. era é, eu li que ele, com outros é, engenheiros, né? quando projetou também esse de Salinópolis, né? e foi junto com outros engenheiros, e aí que fez, né? prestou esse serviço lá para essa Barbier. Então. É, como ele não era tão famoso, então a Barbier foi lá e tá lá eu já vi né na, na portinha lá da né onde o farol uh -huh. né tá a assinatura é. lá da, da Barbier então acho que devido a isso na minha opinião por ele não ser famoso né tipo assim vamos dizer era um né uh -huh. por isso não assinou eu mas vou, eu vou sugerir algo aqui no ar. eu acho que a cidade deveria patrocinar para a gente ir à França ah. pesquisar <laughs> nos arquivos da Barbier Fenestre para ver a, a a participação do EIF ou não. É. Eu lembro uma coisa muito interessante. É. Aliás, a gente podia montar um, um grupo de pesquisa sobre isso. Uma informação muito interessante é. que eu vi é que a época a Marinha encomendou do mesmo tipo mais de Vai 100 serais. outros faróis, dos quais hoje só resiste. O, o nosso, o de Salinópolis, e se eu não me engano, tem mais só um. Tem três, né, em é, operação. É, tem mais um, né? E... Deu um monte. Isso, Belmonte, exatamente, de Belmonte. É. Então, assim, há outras. A, a, eu não sei se todos chegaram a ser, de fato, implantados, uhum. porque a gente interrompeu a pesquisa, né? Mas eu acho que é um tema bom. E a, aquilo que eu sempre digo, gente, eu, por exemplo, e eu falo como eu, Rafaela, pesquisadora, né? Nem apresentadora que não. Eu falo do ponto de vista da. Eu sou documentalista, eu sou aquela historiadora documentalista. Não acho que o documento é documento verdade, mas eu vou até onde o documento vai. Então, até hoje. É, eu adoraria que fosse. Se eu descobrir amanhã que foi, você é a primeira para mandar para a Fabi. É. Fabi, publica aí. Mas até hoje, é, nós não encontramos evidências documentais que atestem ou que demonstrem a participação dele. É por isso que a gente sempre fala, coloca em suspenso. É. Nem negando, nem afirmando é. em definitivo. É. Né? Ó, e vale destacar né, que eu tava falando aí da Wikipédia, uhum. né, que vem trazendo essa extensa biografia dele, uhum. fala, né, que o Gustavo Eiffel ele começou com 25 anos, né, que ele montou lá a empresa dele, né? E 81 foi colocada essa torre do farol, uhum. conhecida como Torre Mítico, né, Rafaela? É. E só foi inaugurada em 1882, né, para coincidir aí com o aniversário da princesa Isabel, uhum. que inclusive ficou hospedada na fazenda Boa Vista Boa, é. com o um marido dela né o conde conde, conde deu né isso de... é o nosso processo é, maravilhoso então, né? é, assim é, essa trazendo agora essa história do farol né que lá quem for pesquisar no Google aí gente vai ver lá é, as obras né, do Gustave Eiffel é uma lista imensa, é. né, entre pontes, é estrutura de ferro e várias É, o sistema é, que país, ele patenteou, é. né? Lá embaixo da Wikipédia mesmo, tem várias referências, muitas delas, sua maioria tudo em inglês, e algumas é, sites da França, uhum. que quando eu voltei a pesquisar por alguma razão, né, já estava fora, fora do, do ar, ar, né. Voltei agora por causa desse podcast, voltei a pesquisar mais algumas coisas, sites que eu consegui acessar há anos uhum. atrás, não sei porquê, né. Uhum. De repente não é, acharam. Da França isso é. reverbera. A gente foi procurado a semana passada por uma jornalista que trabalha para uma TV francesa justamente para saber, né, obter mais informações, porque lá também circula essa informação. É. Então é aquilo que eu falo, né? É, é uma opinião minha. Você é, vê a a Torre Eiffel uhum. que leva o, o sobrenome dele, é, né? Ele. Que deu assim, eu acho que foi assim aquele tornou ele famoso, uhum. né? Ela só foi inaugurada em 1889. Uhum. A estátua da liberdade, que também é um ponto turístico conhecido a nível mundial, Entendi. que também uhum. trouxe essa né, esse lado, né, que, vamos dizer assim, que tornou ele famoso, Sim. só foi em 86, 1886. Uhum. Quer dizer, são coisas que só vieram a existir quatro a sete anos depois que o farol né, é, é, foi, foi inaugurado. Então, ele era tipo assim, vamos dizer assim, é, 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 no, no, no lado popular. Hum, Zé Ninguém, vamos hum, dizer. É. Uhum. Uma obra pequena. É uma. É, vamos dizer, é, prestou um serviço, então eu acho que por isso não tinha por que ele assinar nada. Uhum. né? Mas aqui, é um dado eu interessante: acho um dado muito interessante, que a gente fica falando dos franceses, quem montou a torre, quem colocou a estrutura lá, porque isso ficou abandonado no porto abandonado. Ficou no porto do Rio de Janeiro um bom tempo no armazém. Depois vem para cá para ser montado, montado para coincidir com o aniversário da princesa Isabel, foi um inglês, uhum. é, que ficou um tempo e ficou responsável inclusive por treinar aqueles primeiros faroleiros ali, é. de fazer a venda da área, porque a venda onde ficou o barracão, o material do barracão, é, é uma documentação muito interessante. Muito, e eu é. vou deixar um apelo aqui pelo amor de Deus, gente. vamos voltar a ter visitação no Farol de Santo Antônio é. é um monumento que é símbolo da praia eu acho né? As que nos um últimos anos que teve visitação foi em 2016 nossa faz é. bastante tem. ontem eu vi é. uma família tirando foto lá na frente é. tem toda é. razão não tem, tem que que ser mais uma área aberta, tá aberta muita gente pergunta muita gente imagina tem vontade mais né inclusive olha uma curiosidade até minha mãe conta porque ela se lembra em 1967 se eu não me engano foi 18 de julho né, de 1867, 1800, 1900. Não, certo, não. <laughs> é ali para a história, a gente está é, 1967, ali. minha mãe ela lembra da explosão né, ah, que legal. teve é, ali do farol. Que esse farol, é, ele, a lente dele, ele alcançava 41 quilômetros né uhum. E aí teve essa explosão minha mãe fala que foi assim é disse que eu viro longe uhum. né e até um certo tempo depois ainda era possível encontrar cacos né dessa lente ali pela Marinha que as pessoas levavam Isso. né e aí é, uma vez eu na adolescência eu lembro que eu cheguei a fazer um trabalho escolar dentro da Marinha na época, faz muito... <laughs> adolescência, gente. Foi até o Schurman. O nome dele era esse. Que Schurman e Monteiro. Eles que eram né da Marinha, que estavam lá na época. Me recebeu, assim, uhum. super bem. Eu, eu levei uma tarde inteira. Com mais duas pessoas, né? Lá da escola, fazendo o trabalho. Pra assim, tudo, para saber tudo do que farol, legal. até maquete, eu lembro. Então ficou, entendeu? Muita coisa legal ele ele passou. Nós subimos, ficamos lá em cima horas ele conversando, explicando sobre aquele racon. Você já ouviu? É, tem um lá fora do farol, tem um negócio branco. Uhum. Parece até assim como se fosse um giz, só que é pontudo, né? Lembro um giz uhum. pontudo, um lápis, sei lá, todo branco. Aí esse shurman ele explicou falou que ele era racon que é, tipo assim fazia alguma coisa de transmissão que é, faz tanto de tempo sinal. de sinal uhum. é, ele emitia assim, um sinal né mostrou as salas de rádio uhum. telégrafo né que era a, a, antes né era lá na no rádio velho, no rádio velho. né velho. tinha uma torre lá de uma rádio que existiu ali no rádio velho que agora é lá na marinha e me mostrou muito legal eu sempre tive então esse assim esse fascínio né saber a história do farol, pesquisar né? Assim. né engraçado que antigamente era até mais fácil da gente ver muita coisa e hoje você falou aí que uh, uma pessoa da Marinha né, entrou em contato com você quando é, eu comecei a fazer essas pesquisas que eu fui colocando ali no portal. É, lá inclu inclusive, nas curiosidades, né, quando fala do farol, a história, tem lá um, um crédito né, que eu dei ao, a um livro que agora eu até nem, eu não estou me recordando. Está lá no portal é, Luzes, alguma coisa lá do Farol. O cara é da Marinha também, Aí ele entrou em contato por e-mail para saber essa história aí do Gustavo uhum. Eiffel também. E na época, eu respondi ao um e-mail, mandei várias referências, sites, que ele chegou a, a, a ver, consultar. a consultar. Muito bom. Entendeu? Na época. É, muito interessante. É. Deixa eu te perguntar, você chegou a ver pessoalmente esses pedacinhos de caco? Pela... Não, a minha mãe, sim. Ela se lembra, ela fala, né? Detalhes, como é que foi. Ela... Né, esses cacos que eram encontrados lá. Esse Schurman também, quando uhum. eu fiz essa, esse trabalho lá, ele falava ah, lá, lá. Faz que um apelo, ainda aí. encontrava os caquinhos. Faz um apelo para quem está assistindo é. a gente no Farol. Poxa, gente, a gente gosta de <laughs> do Farol. Se vocês tiverem um caquinho, avisa para <laughs> a gente. Chama a gente para ver o caquinho da que muita gente tem, né? Tem aí. Aí. Quando eu é. fui lá no, no início, né, 2020, como eu falei para vocês, que a gente fez esse trabalho, começou esse trabalho, eu lembro tinha alguém... Do, do próprio farol, algum alguém que estava ali trabalhando, que falou assim, ah, eu vou falar com fulano de tal, que fulano que de tal tem. Então, gente, se tiver, por favor, mostra para as historiadoras aqui, Opa, né? A gente Quer gente ver o um que, é, que aqui. É, é, é Inclusive, né, esse farol que explodiu, vamos dizer assim, uh -huh. né, pegou fogo, ele tinha, ele era 41 quilômetros, uh -huh. ia muito longe. Aí esse chumbo na época, eu lembro bem que ele explicou. Porque esse farol ele fazia um. Girava. Uhum. Como hoje, né? Ele uhum. fazia um giro de 60 segundos, né? Essa luz era muito forte. E aí, depois uhum. dessa explosão, ele foi substituído por um mais inferior uhum. que alcança aí agora uns 31 quilômetros. Né? 31 km, 30 km por aí. Que é o atual, gente. Ou seja, é o farol atual, atual mas já alcança é... uma distância menor do que é. o, que o anterior. Do anterior. E é interessante Vamos... pensar essa questão da sinalização, né? A gente hoje fala do farol como um monumento, uhum. mas ele tinha uma função, tem uma função muito importante, né? Que é justamente a sinalização da nossa costa, por conta dos corais, dos recifes. A gente está falando de um cabo, né? Então os naufrágios é. desde o século. Mas 19, Calma é que é. dos naufrágios a gente vai chegar lá tá tá para frente da pauta <laughs> ah, é, gente que Fabi sabe eu sou fissurada nesse tema é. mais até do que o próprio farol isso que me anima porque a gente enfim a gente chega lá antes de falar sobre os naufrágios eu queria que você falasse um pouquinho porque acaba ficando esquecido Fabi dos outros faróis que já existiram, que já existiram, que existe ainda. Você postou umas fotos, isso. aquela é fantástica. Deixa eu dizer aqui para a equipe que a gente está organizado agora. A gente botou número nas fotos, <laughs> gente, para não deixar todo mundo doido. Lá lá, ajuda aí. 9, aqui. 10. 9, 10, isso. 9, 10 e 11 são as fotos dos faróis. Olha que legal, gente. Esse é o farolzinho antigo, não é isso? Não, esse é o do Xeché, Fabi? Esse é o do farolzinho. É, entre Xexé e Maria, Maria da Rosa a é. um farolzinho mesmo o um farolzinho né como é conhecido esse aí, esse aí esse aí que é o antigo conta pra gente Fabi olha esse farol, esse farol aí ele era feito de alvenaria inclusive eu até procurei pessoas né para poder falar pessoas hum. mais antigas ali então assim sabiam falar muito pouco e o que eu sei desse farol aí? Ele era um farol de alvenaria, né? Que ficava é, ali... Tem a, a entrada que vai ali para Maria da Rosa, uhum. a sul. Só que ao invés de você entrar para essa rua, você vai embora direto, mais ou menos um quilômetro. Indo no litoral, um quilômetro, como se fosse pro Isso, como se fosse pro sul. Ai, um quilômetro na frente. Né, passa essa rua da Maria da Rosa direto. Aí já tem que ter um carro aí traçado, né? né? É. Um quilômetro. Lá na frente... É possível ver porque ele fica né ali as ondas batendo nele né a ressaca anos atrás né de acabou se destru é, destruiu ele né ele caiu e aí ele fica vários pedaços dele né de tempos em... ah, tem tempo assim que ele some mas é, como vendo aí na imagem né, de tempos em tempos ele aparece assim inclusive uhum. essa foto aí né desse que mostra ali já tem alguma né é, algas aham, né? Aham. agora está mais ainda eu você já nem isso. vê você já nem vê mais o a alvenaria aham. é só tá todo ah. tapado entendeu gente oh, eu sou pidona eu vou fazer outro pedido no ar é. leva a gente para fazer esse caminho entre o farol e o açúcar, por favor porque ali também tem uma pedra o marco dos jesuítas é. que fica e eu já tô tendo várias ideias aqui é porque essa, essa região era dividida entre jesuítas e beneditinos no período colonial. E você tem marcos ali, tanto é. dos jesuítas quanto dos beneditinos. Então, quem pode ajudar a gente lá no Farol com um veículo que possa, né? Porque acho que tem Chega. que ter. Um... Meu vizinho mesmo. <laughs> Qual é o nome a dele? vizinho Fabi? João. João, Olá, João. João, vizinho de Fabi. <laughs> por favor. É uma imersão que a gente tem é. que fazer. Eu tô curiosa para ver, é. porque a, a família da minha mãe, minha infância, foi toda ali no Sul. Então, a gente está falando de uma área que é. Eu tenho uma relação também afetuosa. Lembro que, para você chegar ao farol, a gente ia por dentro, dando aquela volta, aquela ponte da Maria da Rosa é. que dava o um medo. Não sei nem como é que está hoje em dia. Tem uma área mais à frente, até desse farol onde ele está, que um lado é mar, aí tem aquela faixa de areia e o outro é rio. Olha. Você fica. Tem, tem, eu já ouvi. É eu é, Será que é a área do falar besteira, currão. gente, depois vocês cortam Porque tem gente que faz nudismo lá, mas nem sei se pode falar isso no ar Pode, menina, é, por é aqui a, área, a, a gente fala, pode mar, tá. É mesmo Não sabia que Também a gente não. tinha praia de nudismo não, na não. região Tem gente que pratica Olha, isso lá Olha, gente é, é... Fabi trazendo informações é uma... inéditas pra gente <laughs> É uma área que, Um lado é mar e o outro, né, tem ali a, a lagoa extensa ali da Maria da Rosa. Meu marido é que conhece é tudo. Ele sabe o nome dessa ele lagoa. Vai, ele vai é ser Mário nosso guia. Ele é, é. Aí tem, né, uma... Bem estreita, muito interessante. Ali, essa área. Então é próximo onde está esse farol, o farol aí. Ai, quero é interessante muito... porque a gente passa pela curva da Maria da Rosa, não dá a impressão de que tem essa faixa de areia tão é, tão, tão extensa, longa, né? Para mim, na minha cabeça, no meu imaginário, ali é a ponta do cabo. É. Eu ali que é que a, a ponta do, ponta do, do, do cabo. cabo. É. É. Mas tem essa faixa. De um lado é só. É um rio. O uhum. pessoal até pesca, né? Acho muita gente ali. E o outro é mar. Então fica aquela faixa de areia ali. Né? Lá na frente você enxerga assim o porto da sul, é imenso. Aqui um, vamos firmar um compromisso. A gente tem o um mapa de toda a fazenda Boa Vista, o um mapa, né, da fazenda original e pega justamente esse limite. Vai dar até lá é. a barra do Furado e pega o limite com a sul. Isso aí. Lembra da gente olhar para ver se o farol, esse farolzinho aparece, mas lembra é. a gente que uhum. a cabeça das duas aqui já tá ó, falhando. É. PArente coloca a foto número 11, que é o farol do Xexé, por favor. É o atual. É, aí esse farolzinho aí, né, foi. É, é de 1882 também. Feito de fibra de vidro, né? A iluminação dele é a luz solar. Oh, é, é a marinha também que toma conta. Antes não era murado assim, não. Ele tinha. É, tipo assim, uma, uma viga, né? Aí uh -huh. tinha, tipo, uma tela, uma rede, será lá o que, que, que era aquilo. E era mais aberto. Aí depois. Fizeram um muro, ficou Mas mais fechado. Mas esse é, é o mesmo que aparece naquela outra imagem anterior, sem ser o de alvenaria? Não, ou não? Aquele é, é outro, outro ainda, né? É. Porque, bom, pelo menos ele está pintado de maneira diferente. Volta um pouquinho, Fred, para gente. Foto 9. Ó. Esse. É esse? É o mesmo ou não? Não está aparecendo. Ou você, ou pelo tempo, é. de repente, é modificado né, a pintura. É porque, ah, porque é eu, já, eu já li, né? Tem até uma curiosidade que fala que o farol, o maior, né, de uh -huh. 45 metros, ele já foi pintado né de branco e roxo, alguma branco coisa. Roxo, assim. é, é. Então, de repente, esse, seja o caso desse daí desse, também, né? É. Ter mudado depois. É, ó, é provável, né? é provável que essa tenha feito essa mudança. É. Vamos falar agora sobre outro assunto que eu adoro, que eu acho que assim. É tão pouco explorado na nossa região. A própria Petrobras deveria investir mais nesse assunto, que é justamente as origens do petróleo na nossa região. É, pouca gente sabe, Fabi. Pouca gente imagina como o petróleo começou, foi descoberto na nossa região, passou a ser explorado. É uma história muito interessante que poderia estar gerando renda, é turismo, emprego, sabe, acesso uhum. à nossa região. E aí eu queria que você contasse um pouquinho sobre as origens do petróleo da nossa região, sobre a fazenda Boa Vista. E como é que isso foi descoberto? Vamos lá, não tem uma memória muito boa, não. Não sou uma <laughs> Rafaela, não, mas. É. Olha, é, nas muitas pesquisas, né, é, eu li que surgiu lá em 1920 é 20, né, a, 22, a, né? né Por aí, a, a, as primeiras perfurações, prospecção de petróleo ali, né, e o. Olavo Saldanha, é. né? Abriu ali o um primeiro poço ali na Fazenda Boa Vista, né? Aonde diz que sentia muito, assim, cheiro de querosene, né? Mandou abrir valas, aí levou pra, para o Rio de Janeiro para poder fazer, né? Aquela pesquisa e depois ele mandou, é, fech é, fechou, né? Aquilo. Mas no Xexé... Isso. Né? Tem um, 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 um poço, né? Ali também já teve perfuração, né? poucas pessoas sabem que no Xaxé também teve perfuração. Né? É, tem até uma foto né, que eu enviei para. Isso, temos foto, Larissa, aí. é. De Vamos um... botar a 12 primeiro, parente, que é a do, do Olavo Saldanha. Que é justamente a fazenda, fazenda Boa Vista. Boa Vista. Né? Infelizmente, né? Se casaram aí. É. Pra quem passa hoje ali na, na, na RJ, gente, o que a gente vê única e exclusivamente dessa antiga construção é a torre, né, Fabílio? É A torre, é. só restou a torre. Né? Só a torre. Eu lembro quando eu era criança. A gente ainda via, né? Ficava bem... Aquilo bem escuro, né? Já não tinha ninguém lá quando eu era criança. Eu passava, ficava né? bem abandonada, eu via aquilo... Quando eu passava de noite lá com minha mãe, eu tinha até, tinha até medo de olhar a criança, né? Você já tinha, tinha ouvido... E tinha muitas histórias. Que o, a primeira versão... Eu estou atrás dessa primeira versão desesperadamente, gente. Se alguém puder ajudar a gente. Na primeira versão de O Coronel e o Lobisomem, houve gravação aí também? ou oh, Já ouvi falar algo a respeito. Eu não sabia. Eu sabia do celular, lá é, do Solar. É, eu acho que a é Baronesa, não me recorda agora. E hoje, hoje, antes vim para cá, tava conversando com um grande amigo nosso. E ele falou justamente isso. A primeira versão foi aí também. Olha que interessante. A gente né? podia tentar encontrar né? esse, esse filme, Quem tem um acervo assim. Bastante coisa, rico, inclusive. Eu cheguei até a conversar um pouco. Acompanhava lá a página do portal, né que a gente ia colocando as curiosidades. É o bisneto do Olavo uh -huh. Saldanha. Era é o eu vi. Serafim? Isso, o é. Serafim, Serafim Saldanha. Né? Né? Ele tem bastante... Coisas é, eu vi umas né? fotos que ele, ele compartilhou com João Pimentel também. Isso, né? João maravilhoso! Pimentel, com um grande relato. Tem um blog que eu né, Campos, em, Campos fotos. em Fotos, Campos em Foto, mas tem um outro também. Até de uma foto que passou, tem lá. Acho que eu mandei, né? Uhum. Eu não tenho uma memória muito boa, não. Mas, A mim, então, mas é. é isso aí. E como eu tava falando, lá no Xexé é, tem até foto com. É, o presidente, o da, Petrobras o presidente da, época, né? da Petrobras da época, governador do Rio de Janeiro da época, Isso. né? É um poço que depois foi fechado e inclusive está lá, lacrado até hoje, o tampão de cimento. É. Né? Eu soube fotos, que você conseguiu fotos, é consegui isso mesmo? Foto. Vamos lá para as fotos 13 é. e 14, que são fotos inéditas para quem está em casa. Aí ah, a foto da perfuração ainda. Essa daí eu acho que é a Fazenda já lá em Boa Vista. Fazenda essa. Boa, é, Vista, Boa Vista. Vista. Essa. E olha é. que interessante, gente. Henrique Lage, que era um grande industrial, se associou ao Olavo Saldanha. Olavo Saldanha era um fazendeiro do Rio Grande do Sul que se instalou na nossa região e comprou a fazenda do Pinheiro Machado, que simplesmente é um dos maiores nomes do início da República no Brasil, que foi assassinado no Rio é. de Janeiro. Então, para a gente, é bom falar isso para as pessoas em casa, porque é uma coisa muito legal. O programa acaba indo para pessoas do Brasil todo. Uhum. E aí, isso. às vezes, não imaginam o dinamismo e a importância da nossa cidade lá atrás. É verdade, uhum. né? E depois da que ele foi assassinado, né? O, o Olavo, disse que VU, comprou mas... de porteira fechada é, com tudo com que tudo. tinha dentro, né? Se tornando ali o último proprietário. E, e tem gente que nem se liga que no Farol, aquela avenida onde é. passa o trio, é justamente nomeada em homenagem ao Olavo, a Olavo e... Saldanha, Exatamente. né? Que é a avenida Olavo Saldanha, Isso. que alguns falam Atlântica, mas é o Olavo uhum. Saldanha, né? E a, e a Rua do Meio, que lá no fala é a Rua de Baixo, Rua do uhum. Meio, né? E a Rua de Cima, a Rua do Meio, Avenida Pinheiro Machado, Pinheiro. em homenagem ao Pinheiro Machado. Ah, Agora isso. você do Farol já sabe é. por quê, tá vendo? Já sabe a é, causa, né? Vamos botar as fotos, a próxima foto que é justamente... Aí já é, é no Xexé. Uma foto de, mil nove, de 59, né? Ali já... A perfuração desse poço no Xexé, que ela tá falando. Com o presidente da Petrobras na época, né? É isso... Hum. E depois. Pode né, ir para próxima. Eu, eu sei que tem um morador lá do farol que ele falou que ele lembra quando esse poço foi fechado. Parece que foi em 1981. Oh, ele fala é que verdade. ele lembra. Eu sei que fosse antes. Porque o, o a Petrobras alu, é, ficou o pessoal é, hospedado em um hotel ao lado da casa do pai dele. Uhum. E, a, e aí alugou caminhões né com para levar equipamentos uhum. para lá. Então ele falou que ele lembra. Né, que foi mais ou menos essa, esse ano 1981 porque foi né uhum. e foi em 2018 né? eu acho que eu cheguei a mandar umas fotos para uhum. Larissa uhum. né sempre tem carros do, do governo que vai lá, é, lá tipo assim pesquisam uhum. alguma coisa fica com equipamento depois né vão embora vou é... dar uma dica para vocês se vocês querem saber mais sobre a questão da geografia da geologia da nossa região e quem já falava disso lá atrás Leiam O Homem e o Brejo, de Alberto Lamego. É uma obra que está disponível online. O IBGE relançou. Então, o Lamego já falava isso lá atrás e acabou, né mas tem muito assunto para gente. Larissa tem uma novidade. Ela disse que vai postar foto inédita para vocês nas redes dela. Ó. É porque eu não coloquei aqui, gente, a foto do Poço Fechado, mas eu prometo que eu coloco lá na, na, no meu Instagram, Marco Fabi Marco Rafa, para vocês poderem ver também. Vou ficar devendo essa foto. Mas, Fabi, Farol... É conhecido, né? Eu não vou dizer mundialmente, mas no Brasil. Ah, mundialmente verão. também. É mundialmente. Eu sou provinciana, eu sou bairrista, eu defendo o nosso. Mundialmente também. É mundialmente. Você <laughs> tem algo que lembra o Farol? É o verão. O verão, o verão como, do né? Farol é. E a gente tava conversando antes aí, preparando o programa, né? Vendo as postagens da Fabi, a gente estava conversando sobre os blocos de carnaval, gente. O farol tem blocos muito tradicionais. Tem o primeiro, esse a gente já não tem mais, né? Que é o taboa verde. Fala um pouquinho tabua dele é pra gente. Tabua, é taboa, tá boa, é. Os mais novos não vão saber o que é taboa, não, Fabi, não vão saber não. <laughs> Vocês sabem, gente, o que é taboa? Falamos disso esses é. dias com dois jovens. Ninguém sabia o que era taboa. Taboa <laughs> é aquela a, a planta, né, que se coloca para secar e ali depois de seca ela vira uma espécie de palha que dá para fazer esteira, é. né? E outro tipo de artesanato. Então fala um pouquinho do bloco pra gente, família. O bloco Taboa tá Verde, se eu não me engano é de 1948, alguma Isso. coisa assim, né? Foi criado pela família Quintanilha. Olha que legal. Né? Que é a família, família tira, é né? que fundou lá o Clube Náutico, uhum. né? E na época não havia clube. Uhum. Não, não não tinha os clubes, né? Uhum. Os famosos clubes lá do Farol. E era muito assim, de família, as famílias, né? Elas montavam um bloco e a família Quintanilha criou esse que foi o primeiro bloco, que é o Taboa Verde, né? E tinha esse nome, segundo a Juscirema Quintanilha, né, que me contou há uns anos atrás que tipo assim eles pegavam nessa taboa, né, e faziam as saias. Ah, de que legal. Taboa. E botava as pulseiras, enfeites, e e a cabeça também era enfeitada. Com taboa. Uhum. Né? Então, por isso foi dado esse nome, Taboa Verde. É. Né? Em 2018, três né, das irmãs eram mais ou menos umas 30-35 pessoas uhum. que participavam do bloco e três das irmãs que participavam ainda estavam vivas em isso em 2018. Eu Sim, sei que a Jucirema, é. ela, né, sempre tá pelo farol, lá pela colônia de férias da terceira idade, ela mora no Rio, uhum. né? E na época ela falou que aí, né, tinha essas três irmãs dela e era assim muito bom, era uma época que o povo era mais unido, Sim, né? É. A, as viz a vizinhança, era aquela coisa, né, então reunia as famílias para brincar. Né? Gente, por o isso carnaval, que o trabalho é. da Fabi é tão importante, porque vocês estão vendo que é um trabalho de resgate de histórias cotidianas, de vivências que talvez de outra maneira nós não ficaríamos sabendo que exige a imersão no lugar, na prática, o convívio com as pessoas. Uhum. Então, esse trabalho que a Fabi faz é um trabalho de resgate, mas é preservação também. É um trabalho belíssimo que é. a gente precisa continuar, né? E é. eu, assim, eu tentei é, conversar, né? Com, é, quando eu criei o portal, eu tentei pesquisar o máximo que eu pude e, e a minha comunicação não é lá tão boa com as pessoas, porque é muito. Sim, eu acho que já que cheguei a comentar com a Rafaela, poucas pessoas sabem, mas eu tenho uma síndrome de Asperger. Né, que é o... Hoje nem se fala muito que é a síndrome de Asperger, né? É um autismo leve. Uhum. Fala hoje, né? É o autismo 1, vamos uhum. dizer assim. Então, a minha comunicação, para estar tá perguntando, eu sou muito vergonhosa. Embora não pareça, viu, gente? Uhum. <laughs> é, às vezes o pessoal vê, assim, muito extrovertida, brincando. Mas, assim, saio muito sozinha. Vou curtir o que tiver de curtir. Vou pro Rock in Rio sozinha. É mesmo, é, gente? É, vou comigo mesmo me divirto. Agora, a questão é ah, ter que falar... Então isso impediu de uma certa forma de eu né, poderia eu assim eu sou muito, como é que se diz é, eu não sei se a palavra é perfeccionista, eu me cobro muito. Uhum. Então hoje analisando, eu falo gente eu poderia ter muito mais coisas, se eu não, fosse essa questão, não fosse você também, a gente é, teria muito menos mesmo. É, perdido seria É, muita não coisa. tem muita coisa, mas eu sempre tive aquela vontade de falar, mas eu sempre, vamos supor assim, batia... Era, um, era uma coisa que, né? E aí, mas assim, o que eu pude falar com algumas pessoas até por telefone, né, conversando com já colegas que tinham assim avô, tia, eu perguntava. Uhum. Né? E aí eu chegava até a pegar o telefone das pessoas, mas na hora de ligar eu não ligava, uhum. entendeu? Mas o que eu pude de buscar de informação, como, né? É, cheguei você a conversar. muito bom Cheguei também. a conversar, assim, eu acho que foi por Facebook, WhatsApp com a dona Jucirema, uhum. né? E aí ela me contou e eu, tudo que eu podia. É, é aquela coisa, trabalho de formiguinha. É. Né? Fui juntando lá no portal, mas é, eu, eu sinto que muita coisa né, ficou para trás que eu poderia ter trago. Né? Mas... mas você tem muito tempo de pesquisa pela frente, é. Fabi. Vou é. nem é. dizer de jornalismo, vou dizer de pesquisa. É de pesquisa. É. É. Infelizmente, né, tem muitas pessoas assim, que poderiam ter contribuído bastante. Riquezas de detalhes Sim. Né, que já não estão mais lá no farol. Mas, Fabi, esse é um Mas, sentimento que a gente sempre é. tem. Minha avó faleceu com 98 anos, ali no Açú, né? Era uma das mais, se não a mais antiga, uma das mais antigas quando ela faleceu. E desde pequena, eu sou como você: adorava conversar com a minha avó e nem imaginava um dia fazer história, né? Hoje eu fico pensando, meu Deus, tanta coisa que eu queria ter perguntado. Hum, e olha é. que eu perguntava. Larissa lembra, assim, eu queria saber das histórias, mas hoje são tantas é. perguntas maiores que não só familiares que eu queria. Mas é pensar que o que você tinha que fazer, meu filho, você fez e perfeito. Gente, bem é feita, sempre né? beleza? Meu avô também, meu Deus. Meu avô, ele era um. Meu avô, ele tocava os bailes, a quadrilha, sanfoneiro. Imagina. 1970, né? 80 é da época do Lampião. É. Minha mãe fala, meu avô era o maior, é, tocava muito a quadrilha lá, era muito conhecido no Farol. Quantas histórias ele não tinha para contar, né? mas ele é. também não tinha um o é. gente. Aí é. É. <laughs> né? E aqui, vamos falar sobre um tema também que é um tema delicioso de contar. A gente recebeu aqui. O ex-governador Antônio Garotinho. Sim. Uma das perguntas que nós fizemos foi justamente... Garotinho, vamos falar sobre o farol? Vamos ah, falar sobre o trio ali na praia? Como é que essa ideia surgiu? Porque você sabe que tem até uma briga, né? Quem, quem trouxe, Isso. quem levou, quem teve a ideia. E eu queria que você falasse um pouco sobre a história dos trios no farol. Olha, é, a, os verões, o trio, quando começou, era, vamos dizer assim, uma... Praia aborrecente, <laughs> uma adolescente, mas eu me lembro muito e realmente o verão do farol, né? O farol ele tem essa fama. Esse verão foi do da, né? da, da ah, época boa. do garotinho para cá, né? Eu lembro que na época é, é Moraes Moreira, uhum, Pepeu isso. Gomes, né? Era ainda assim aquela coisa bem tímida, reunia poucas pessoas, né? No verão, e aí com a chegada do trio. que foi que deu aquele aquele que aquela explosão mesmo, que se tornou -se um verão do farol. O verão do verão farol. do trio, né? Do trio. É. Gente, e Fabíola não sabe só falar do trio. Ela sabe contar as histórias é. dos trios é. do farol. Porque <laughs> alguns a gente tem na memória, porque, é. assim, né? Eu já acompanhei alguma coisa também ali nos anos 90, mas a Fabi, ela conhece a história dos trios. É. Fred, começa a colocar aí pra gente as fotos dos trios. Foto 17. Pra gente dar uma olhadinha. Aí é o início, né, 92, dos trilhos. 92, gente, 92. que época boa. Isso era a época que tinha a tenda mix, quem que lembra <laughs> da tenda mix? Tinha aeróbica com o professor Eli, Vânia Ferramenta, era ótima. Assim, a eu tá dizendo que ele lembra. É, as tardes Nossa. do farol... A equipe é, aqui participando. É, as tardes do farol, por volta das 5 horas, essa época, esse verão aí, bombava lá Bom, na tenda aí. mix. Né, com aeróbica, um, era um verão bem... Olha é, aí, é, gente, essa foto gente, é uma delícia, do gente. Do tempo do futebol de areia, Isso, o palco ainda era na areia, areia. Na, na aldeia do sol, é. Esse trio tem uma história muito gente, engraçada. Gente, esse eu não trio, sabia. É, Conta, ele sabia. é... Canguru, Esse Canguru. trio aí, quem acompanhou, marcou muito. Foi, eu, eu lembro que eu conversei com um empresário, né, há anos, bem no comecinho do, do portal que se chamava Roberto Costa uhum. né, ele mandava, até comentava quando, né, é, quando eu fiz isso aí, ele comentou lá na, no site do portal e aí eu entrei em contato com ele através desse comentário que ele uhum. deixou, que ele conta que foi em 90, ele trouxe esse trio canguru para a festa de São Salvador né, e daí foi fechado um contrato com ele o Roberto Costa, uhum. para o verão aqui no Farol e aí o trio veio, né? E esse trio aí, por que do nome Canguru, ele, ele pegava, ele, ele fazia um movimento assim, Dava um kick, né? Ele, tipo é, uhum, tipo, uma ondulação. Uma ondulação. Uhum. E o nome da banda também era Canguru e o trio Canguru. E depois ele foi substituído por esse daí, o Axé e Cia. O Canguru veio só para um verão e depois 91. Mais ou menos, né? Veio o Axé e Cia. Lembrando que o garotinho falou que quem deu a ideia, olha que bacana, Moraes, Moraes Moreira, Moreira, gente. Que incrível. É, foi um Moraes dia Moreira podia assistir a gente. Isso. Olha, foi você o autor dessa ideia. Parente, faz um corte, manda para Moraes Moreira. Foi um dos. Acho que um os primeiros. A gente tá te esperando aqui em Campos no verão do é, farol. um dos primeiros shows, eu acho, que teve no, no, no Farol, né? É, era na, na aldeia, ali, na areia ainda, ele, Pepeu Gomes, né? Diz que ele, ele passeou pela Orla, viu aquela é. extensão, né? Aí lembrou lá da Bahia, lá, aquela, aquele circuito que tem lá, e falou, que é, é um é maravilhoso para um trio. Por que, eu, que vocês não fazem é, isso? É, né? Eu lembro que eu, eu lembro de uma entrevista, essa história foi contada até foi por pro Jorge, da Rádio Diário. Ah, meu Deus. Eu, Jor Jorginho, Jorginho, Jorginho. É, o pessoal contou essa história aí, falando, né? O, do Moraes Moreira, que dessa ideia. Aí o, o, o garotinho uhum. trouxe, né? Não deu, assim, nos primeiros dias foi aquela, né? Achou até meio... E depois foi um sucesso. Um sucesso. Né? Aí veio o Canguru, depois veio esse Achaícia e depois o Eu e Ela. Esse Eu e Ela é um trio inesquecível. Eu acho que foi um... Se não o maior trio que já passou pela Praia do Farol. Eu e ela. Fabi, acho que você tem que escrever um livro sobre os trios. Tem que escrever, trios, não tem. E não só sobre os trios, você tem que escrever também cantores que marcaram cantores. época nos trios do nos Farol. Trios. Gente. Olha, bandas e cantores, né? Ó, é. oh, tem dois que vários cantores, né, famosos, a, né, a nível nacional passaram por, pelo trio. Agora teve duas participações que marcaram que o povo sempre lembra. Um, a Ivete Sangalo. Ivete. Ela pegou, ela fez o Réveillon, se eu não me engano, né? E depois ela saiu, ela foi fazer o trio do Farol e foi até o Lagamar. Nossa, né? Cantando no trio. E o Harmonia do Samba também Foi no verão de 2017 O Harmonia Ele fez o Réveillon 2016 para 2017 uhum. E aí dia primeiro Era eles no trio também Uau. Acho que se eu não me engano esse trio saiu era umas 5 horas Gente, foi um verão Que quando entrou o ano, choveu Acho que uma semana sem parar uhum. Uma semana Quem participou desse verão Foi no trio da Harmonia Vai lembrar disso, choveu assim E o trio era Tanta chuva, tanta chuva e o harmonia lá cantando. Né? Ele, ele saiu do camp. Ele saiu do uhum. camp em direção ao Náutico, ao Náutico. Com o Xande, o trio lotado, um aguaceiro é. e muita. Até para você chegar do lado do trio era difícil. Então foram duas apresentações que marcaram muito. Né? Teve assim outras como Cheiro de Amor, uhum. né? que, que tocou no trio. Teve show com o trio parado. Com, foi com Claudinho e Bochecha. Claudinho Bochecha, é, na Aldeia do Sol o trio tocou parado, com Claudinho Bochecha. Se eu não me engano, acho que é o Terra Samba também, Maxwell? Eu estava nesse show Terra do Terra, Terra Samba, Samba. <laughs> gente, Foi no trio lembro. parado, não foi? Foi, foi maravilhoso, animadíssimo, na né? época ah, o Terra ali, Samba estava no auge. É, o trio ele ficava atravessado ali, onde hoje é... é... Né, tem um estacionamento do outro lado e o um calçadão, aquela ruazinha do que ficava ali, isso. na Aldeia isso. do Sol, na aldeia. né? Aí Claudinho bochecha, já tocou nesse ah, tripará. A gente fiquei com inveja é. porque eu não, nessa época eu não, não estava aqui, para quem não sabe, eu sou de Niterói, não, é. não estava é. aqui nessa época, mas eu quero registrar uma coisa. Mesmo não estando aqui, eu vinha verão, né? Então eu também participei de alguma coisa lá. Todo mundo fala até hoje assim, sucesso. Gil Paixão. Gil Paixão. Nelson Príncipe Negro. TB6, era Gil Paixão em Banda Massa? Era... Gente, é. tinha o um Vira-Farol, né? Esse ah, Vira-Farol, ele é. ficou assim na memória. Uhum. De quem Tb6, TB6, TB6. Quem hoje aí tá com seus 35, 40 anos. Eu tô anotando. Não tem como não lembrar. Não, lembrar do Vira Farol. É, TB6 o eu lembro Vira muito. Vira-Farol reunia várias bandas desde o meio-dia. Os carros-pipas ficavam, né? uhum. Ali na aldeia do sol tinha o um palco ali e ficava ali. Jogando água na galera. Tinha uh, os patrocinadores, né? Cerveja, Coca-Cola, uh -huh. ficava aqueles balões imensos uh -huh. com o nome dos patrocinadores ali na Aldeia do Sol. Então, ca é, o Vira-Farol começava meio-dia, só ia terminar no outro dia. Uau. De manhã cedinho, quando ia comprar pão na padaria, você via um monte de gente tudo deitado, <laughs> dormindo na areia ainda. <laughs> é, e o show, muito... Sim, era eu, eu era... Assim, uma. Tava entrando na adolescência, né? E eu ficava né? doida. Aí eu só pegava, assim, do meio-dia até umas três horas. É. E a mãe permitia. Uh -huh. Mas aquilo ficou, sabe? Gravado, que era um, foi um tempo. Gente, sim foi muito bom. Aí tinha. Era. era sabor de beijo. Já era é, do tempo do Sabor é. de Beijo. É. O Angeli Guerra tinha uma banda chamada Novo Tempo, uh -huh. também, né? Que começou ali. Junto também com os trios, TB6, então, nem se fala. Ai, vamos registrar banda. aqui, gente, para fazer justiça, né? Dom Américo, Jaldão, gente. O trio de Dom, é, Dom é, Américo. É, é era o trio mais esperado. Vai do deixar? Carnaval, né? saudade, Porque né? eu, eu, assim, Dom Américo, ele sempre. Do Américo tinha um público muito dele, né? Então, pessoas que comumente não iam, às vezes iam por conta dele. Então, faz uma falta tremenda, é. né? Um legado que ele deixou foi pra foi O cidade. Último carnaval dele foi em 2020, né? É e agora é, assim sempre não tem como não lembrar né é. ah, o sábado de carnaval era dele. era dele puxava ali o bloco das piranhas é. mas é, sábado de carnaval quem vai puxar acho mais que merecido vai ser o Apolo o Apolo o Apolo tem que puxar eu, eu tava fico lá imaginando gente como é que é né para ele assim né um filho né é. puxar o bloco das piranhas e assim, o pai dele do lado é. né Ai, meu Deus, sim. Mas a Paulo tem, um talento, é, tem gigante, um talento também, né? E... Não, eu falo assim: a, a, a dor, sim, a dor sim, né? A sim, saudade. É. A gente, né? Que tá, né? Que Como o ídolo dia, peste, é. ele tá pé, A gente pai, sente, né? Né? imagina é. ele, né? É gente, eu tenho que fazer um registro. Eu tive a oportunidade é de trabalhar uma vez com o Dom. Era um ser humano incrível, uma pessoa maravilhosa, Excelente, educadíssimo, né? agradabilíssimo, sabe? Assim, uma pessoa. É um né? Tudo era... bem, muito do bem. Vamos falar agora de uma obra que eu acho linda no farol, que eu adoro. Acho que é um cantinho tão, sabe, aconchegante, que é o Lagamar, né, Fabi? O Lagamar. Lagamar é de. você botou aqui. Lagamar é de 93, é isso? Isso, foi criado. Ali agora é uma reserva, né? Desde dessa época, uma APA, uhum. vamos dizer assim. Uma reserva ambiental. Tem lá camarão Pitu, oh, aquela lagoa Deus. lá. O Ineia né, está sempre. Eles têm né, que monitorar, uhum. ver se está propício para o banho. É né? uma área que tem lá, são, se eu não me engano, são 80 estacionamentos ali. né E é onde hoje assim é, se tornou o ponto turístico do farol. Né? Sempre nos verões tem shows lá, os turistas. Mesmo sem show, o pessoal procura, tem os quiosses uhum. lá para tomar banho. A área de lazer assim. Excelente. É, eu lembro que eu peguei é. show sexta-feira à noite A lá. Noite. lá não é isso, isso? É. toda sexta. Esse verão tá é. tendo show todas as sextas, às nove. Da noite tem uma é, a, pro, Uau, a gente tem né? que fazer esse também A programação de, de verão agora do Farol foi dentro do possível, dessa retomada pós-pandemia. Foi muito bem pensada, com esporte, com cultura, lazer, não só os shows. Então, acho que está uma programação muito vasta, tá muito, muito legal, boa, né? Muito, muito legal. diversa, né? É. Para vários públicos mesmo. Assim. Fabi, deixa eu te fazer uma pergunta ali sobre o Lagamar. A área do Lagamar Ela também está dentro do parque? Também, abrange tá, o parque, né? la, é, parque estadual né? da Lagoa da do Saca. Duplamente protegida. É, né? Começa desde. Lá do Açu, Barra do Açu, ali, né? Uhum. Vai, e pega aquilo tudo ali. Né, uma, é imensa, é o Pelag, né? Que fala. Isso. São mais de 8 mil hectares Uau. de reserva, gente. E é lindo. É. é uma área que você lá dentro, você não, assim, não parece que você está no farol. Traz uma paz, é uma de uma beleza ali dentro desse parque. É, já foram catalogadas mais de 200 espécies de aves. Olha que interessante. Hum, né? Alô, pessoal da Pelágia, é. a gente quer fazer um passeio por aí também, hein? E, e poucas pessoas sabem. Ali, é assim, uh, o, o INE, eles incentivam muito o ecoturismo, uhum. a visitação ao Exatamente. parque, uhum. né? E poucas pessoas, até quem mora no local, embora a gente assim, procure divulgar o máximo, mas, uhum. mas eu ainda vejo, né? há poucas pessoas que sabem, né? Que elas podem estar visitando ali o parque que o, ah, tem uma equipe de guarda parques lá, né? Que as pessoas elas podem fazer o que? Reunir ali de 5 a 10 pessoas montar um grupo uhum. de 5 a 10 pessoas e agendar. E agendar. Né? Tanto por telefone quanto na própria sede do INEA que fica ali na Olavo Saldanha, né? Uhum. Do lado de Mansu, ali no posto Isso. 6, onde está a Esquina arena, ali. arena uhum. de esporte agora no verão. Então as pessoas podem estar agendando, gente, o verão, é, o, verão o ano inteiro. Uhum. Não só no verão, é o ano inteiro, né? E lá pode praticar esporte, tem um local super aconchegante que é o conhecido como Recanto dos Coqueiros. o uhum. Pessoal anda de pedalinho, ah, vamos lá, vai faz lá churrasco, também churrasco, pode fazer churrasco. Então os guarda-parques auxiliam porque é uma mata, é, é, tem um certo ponto que é, é até mata fechada é, e até pelos bichos. Então a uhum. você tem que estar tá acompanhada, né? É, pela segurança, né? Eles, aco eles é, acompanham, uhum. então as pessoas podem montar um grupo e agendar. Vamos deixar aqui a dica, então, desse passeio, gente, pelo uhum. Parque Estadual da Lagoa do Açú. A Secretaria de Meio Ambiente, se eu não me engano eu também, eu conversei com uma pessoa isso. de lá algumas semanas. Eles fazem umas parcerias agora durante isso. o verão, todos sábados de manhã, tem umas visitas guiadas. É então, o, quem ecotour, tiver, legal. Isso, o EcoTour. Quem tiver é. pelo Farol, vale a pena também ir lá conhecer o parque. Nós eles diretos. estão fazendo, as pessoas podem agendar também lá nas, no meio ambiente, que é, né? é pertinho. E, né? Ou durante aí o ano também. E o INE, eles também, eles sempre fazem, isso aí a nível assim todos os parques estaduais aqui do Rio. Fazem, tiram uma data e fazem o Vem Passarinhar. Olha que legal. E reúne passarinheiros de vários estados. Vem gente de Minas Gerais, Espírito Santo. Então se reúne um grupo grande, uhum. né? é, tem as datas né, nos parques e tem sempre uma data também ali para o parque estadual. É onde vem esses fotógrafos, né, essa galera para fotografar os pássaros. Uhum. Gente, é cada coisa linda que você fala, gente, eu não estou no farol. Uhum. É lindo! É lindo, sabe? Dá uma paz. Que é uma paisagem diversa, uma né? Uma paisagem. E a natureza faz um bem nada. É, é eu muito, já andei muito. de canoa ah, lá dentro. Ah, que filmando, delícia. Filmando, fotografando. Gente que até você vê, né? Mora ali. Que lugar lindo. É lindo demais. Que delícia. Ah, eu quero conhecer. Eu não conheço. Você conhece? conheço só ali no Xexé, mas não entrei muito lá nessa área dos coqueiros. É, então aqui peça. fica Tem nosso acesso, compromisso, é, nós vamos, vamos lá. lá. Tem o é o, que? o Ouriço Cacheiro, que é o famoso porco okay. Spin, né? Que o pessoal é. conhece, né? O Ouriço Cacheiro, é... Tamanduá Mirim, mico estrela. Gente, tudo Fabi é falando encontrado falando essa parque. propriedade toda, porque ela mora Dentro do parque. Tô, tô <laughs> Passei seu endereço agora, Fabi. Ela mora dentro do parque. Ela tem Olha que privilégio. privilégio. É, porque os moradores, vamos falar ali no Xexé, né? É, o parque ele foi criado em 2012. Né? 2012. Uhum. Então, tem pouco tempo. Então, tem, vai fazer 11 anos agora. É, que eu fui na comemoração de 10 anos, que foi justamente lá no recanto dos coqueiros, uhum. né? Prepararam o Iné, preparou uma. Uma festa legal lá, o Herô, né? Que é o gestor do parque. E eu falo, gente, eu não troco aquilo lá por nada. E outra, na época da pandemia, eu até falava com o meu marido: que privilégio é. a, a gente, nessa época de pandemia, né? Que as pessoas estavam se isolando, a gente morar num lugar assim, é, porque, sem é, né Porque lá no Xixi, as ruas, as ruas não tem centro, não tem saída, né? Ou é. seja, é a área do parque, do parque. Né, é. o final da rua é a área do parque então assim né assim ó, foi eu, gente é, é para quem incrível. mora como eu em apartamento foi sofrido é. nessa época de pandemia a gente como não poderia assim não podia sair tá saindo né principalmente quando começou foi uma loucura a gente não sabia que né? com quem estava uhum. lidando não saía, começou até uma certa neurose né é, é, só é. trancado em casa então foi um passeio assim a, a gente ia sabe passeava ali pelo parque e poxa foi eu falava é um, um privilégio é, na uma época dessa, tá? Agora vamos falar sobre um assunto que poucos campistas conhecem, mas que eu acho que é uma outra grande riqueza do farol que por motivos diversos, naufrágio gente desde eu a Larissa começou a falar mais cedo o que, que a gente vê na documentação desde muito cedo eu estou falando aqui do século XVIII século XIX essa área era solicitado um farol uma, um lugar de sinalização ali na costa do farol de São Tomé justamente por conta da ocorrência de muitos naufrágios e aí é da, lá na praia tudo que você pensa né tudo que você imagina são vários e vários naufrágios inclusive um acontecido em plena Segunda Guerra Mundial em 1944 por um torpedeamento alemão, Fabi, é isso mesmo? Isso mesmo, Vital de Oliveira, é. né? Inclusive ele ia virar uma série, né? É, tiveram, é, que você comentou. teve uns diretores, mergulhadores, né, que fizeram fotografias uhum. dele e mas aí colocaram para captar recurso, né, na ANC. E por alguma razão, infelizmente, isso não foi à frente. Mas eu fiquei tão eufórica. Ah, eu imagino. Na época, sabe? É, quando saiu, tinha até o site uhum. do, desse, dessa série que ia sair, que era o Resgate Vital. Uhum. O nome, sabe? O nome da, da, da série ia é. série essa. Resgate Vital, e seriam, se eu não me engano, três né, episódios contando a história, né? Que foram dois pescadores que, pescando, achou o um navio e aí... É, vieram especialista para ver e realmente viu que se tratava desse vital de Oliveira. Né? Foi em 1944, 44, se eu não me engano, é. né? Foi torpedeado, deixando Sem mortes. Né? Eles conseguiram, gente. É, o diretor era o Roberto Slot, se não me engano. Uhum. Ele conseguiu uma entrevista com o, o marinheiro, né? O, é, é, a entrevista está disponível no YouTube ainda, no YouTube, um pedacinho, né? né? mas assim é uma pena não ter é. ido porque eles estiveram no Farol fizeram tipo um sabe um, umas cenas lá do Farol uhum. para fazer o e ah que pena. não foi à frente né cheguei a falar Tomara com Tomara que esse projeto possa voltar né Fabi ai nem me fala e, e ali é como né a área do Farolzinho né Ali é o Cabo São Tomé uhum. ali, que se você vê a, a aéreo, né, uhum. que é aquele né, bem para dentro do mar. Ali tem muito naufrágio ali. Tem uns pescadores que contam que tem um banco de areia que eles têm que dar a volta nesse banco para não ficar encalhado ali, Olha. Tinha, né? era pro lado acho que do do Rádio Velho, Maxwell, que tinha os barcos eles passavam, eles viam um mastro de um navio. Nossa. E eles tinham também que fazer contornar para porque as ondas, quando o mar estava bem agitado, né, podia eles encaixar cima. Uhum. Assim. Uhum. Não era na no... barra do furado uhum. lá próxima barra do furado, entendeu? Os pescadores falavam muito. Que impressionante! Isso. E pro lado ali do Xexé já para a área sul tem um uhum. banco de areia diz que é ali é muito naufrágio, é rebocador. Né, veleiro, navios, muitos Gente, quero só contar a vocês uma coisa. Tem um relato que é chamado Relato dos Sete Capitães, 1632. Quando eles chegaram, chegaram ali, é, próximo a Macaé, atravessando para cá, para nossa região, né do, do, do Barra do Furado, hoje Barra do Furado, depois Farol de São Tomé, eles encontraram cerca de 20 náufragos, entre náufragos e degredados, degredados. na verdade. E aí, esses dias me perguntaram sobre os holandeses. Os holandeses ocuparam o farol de São Tomé. Eu falei: é possível, porque você tem a presença de holandeses rondando a nossa costa recorrentemente. E são várias as notícias que a gente vê na documentação, nos jornais, sobre o naufrágio, né? É, a gente. Sabe, né? Da existência de mais de 20, pelo menos, do é. século XIX para cá. É, eu consegui até catalogar algumas está lá nas curiosidades ah, da, do, do, da, né? da página do, do portal, tem várias curiosidades lá, então tem muito esse assim, nome: os nomes dos navios, o ano que ele naufragou, né? se foi no lado sul, uhum. alguns a 25 milhas ali da Praia do Farol. Tem um, por exemplo, que eu acho, é, eu acho que o nome dele é Wakama, eu acho que a pronúncia é essa, Wakama. Ele foi um cargueiro alemão que saiu, né, foi do Rio de Janeiro, e ele começou já a dar sinais lá próximo a Cabo Frio, né, de, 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 emitindo sinais de SOS, hum. que foi captado justamente pela rádio né, que ficava ali no Rádio no Velho. Rádio Velho. Né, t, é, até pouco tempo tinha um pedaço né, sei lá uma torre. Ali ao lado da Escola está, é, Municipal Farol de São Tomé. De né, Desse rádio. Então, essa, disse que essa rádio ela foi uma das mais poderosas, gente, do, do Brasil. É, é, tinha notícias, entrava em contato com um países estrangeiros, Japão. Você entendeu? Então, esse navio, quando ele emitiu esse SOS, foi captado por essa estação de rádio. Uhum. E aí, esse essa estação de rádio, né, no Rádio Velho, que retransmitiu. Esse o SOS sinal. dele, o sinal às autoridades. Mas só que quando chegou lá, já não encontraram nada. Uhum. Aí tem a história por trás desse Wakama aí, que falava que ele foi torpedeado, que aconteceu. Mas aí depois descobriu que em um patrulhamento, né? É, um patrulhamento aéreo chegou e aí os, os tripulantes que estavam nele colocou fogo uhum. nele. E... E abandonaram, e ele naufragou, uhum. né? próximo ali, chegando a, a, a chegando a Farol, né? Ah, costa farol. É, como esse Vital de Oliveira, o naufrágio dele se deu a 25 milhas, né? Do Farol, uhum. ali. Então, é muito, é tanto pro lado do, do, do Rádio Velho, quanto pro lado do Xexé ali, é muito naufrágio. E os pescadores mais antigos, eles contam muito, né? Que tem áreas que eles têm que estar tá contornando, como principalmente essa área ali do farolzinho esse cabo são também é por isso que tem aquele farolzinho ali uhum. para sinalizar uhum. né? porque é muito naufrágio ali muito. Oh, agora você que está indo. você que tá assistindo a gente já sabe a origem do rádio velho né é. É. e é verdade uma... que essa área foi requerida pela marinha na segunda guerra mundial essa área do rádio velho a estação então aí depois é a marinha né que ficou responsável né é onde esta, essa rádio de telégrafo uhum. hoje é lá dentro ali quando você passa ali pela rodoviária ali na Avenida Boa Vista na Rua de Baixo você vê aquelas casinhas, casinhas. Uhum. uma daquelas ali é essa estação uhum. então foi aonde quando eu falei anteriormente que quando eu fiz essa quando eu fiz o trabalho escola lá na né, meia época de adolescência o churro levou a gente lá Mostrando né, a aparelhagem uhum. Falando até o negócio de previsão do tempo Meteorologia, essas coisas uhum. Que passa para o centro é, Centro de hidrografia uhum. Da marinha né, Em Niterói, se eu não me engano uhum. Ali eles têm uhum. essa comunicação Então fica lá muito, Muito interessante. Muito é bom. bacana você ter essas lembranças familiares. É. Que, como ela disse, do Rádio Velho, a gente tentou conseguir foto, Fabi tentou e não conseguiu, né? Poxa, é, infelizmente. Eu, gente, eu passava, sempre via. Eu, eu fui, né? Cheguei a ir lá para fazer a, a foto pro podcast. Eu nem imaginava que eu não ia encontrar. Quando eu vi. Não, aí. Houve construções também, hum. né? Aí tiraram gente se alguém tiver foto da antiga, do, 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 antiga da antiga é, localização é ali com a torre manda para Fabi porque isso aqui é o registro é. Do, do farol de São Tomé então Exato. manda para ela por favor para ela compartilhar com todos nós isso exatamente aí. gente o farol ele é um local que merecia né ter é, um, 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 um espaço cultural um espaço até para contar um pouco essas histórias mais recentemente foi criada aí a casa de cultura Félix Carneiro né que é na antiga biblioteca Nilo Peçanha, mas a gente falava aqui no último programa com a Gisele, a gente falou sobre a Cavalhada de Santo Amaro, ali a Casa isso. de Cultura, sobre a importância de se transformar aquela, a, a, aquela antiga estação ferroviária ali de Santo Amaro também. Também. Num centro de cultura, gente, para ah, que tenha a memória da Cavalhada. Eu ouvi falar até que foi leiloado. Né? Eu ouvi falar isso, muita gente fala que foi leiloado. Foi leiloado. É, eu já soube que a, a família tinha Rio, interesse hein? em doar a área para que fosse montado ali, né, algum algum equipamento é. cultural mas também não nada, nada certo, é. certo. tem uma história aí né que é. infelizmente né e com é. isso quem perde é a população é, é, é a local. história né é. local nem me fala é o pessoal ali do Farol tem memória Fabi dessa dessa antiga estação funcionando desse transporte do centro para o litoral ali pela rede ferroviária de Santa Amaro é. isso olha é, minha mãe mesma mesmo é uma que conta porque tem uma casa em frente a essa estação, uma casa, uma casinha pequena, verdinha, até hoje. Minha mãe fala que essa casa, ela morou lá em criança, uhum. moça, e a casa está exatamente da maneira como eles deixaram. Uau! Ela morava em frente a essa estação, uhum. ela lembra do trem chegando, ela lembra. Uhum. Imagina é. esse, esse chegar ao farol, gente. Como que era antes de, né, de se ter esse ramal é. ferroviário? É. Ali, é. Né? Antes Tem e... várias, Tem vários relatos, Fabi, é. muito interessantes no jornal. As pessoas iam de trem até certo ponto depois pegava carro, carro de Carroça boi, de né? boi, isso aí. É. De roda fina, é. né? E iam de Santo Amaro até farol na carroça de boi. Oh, boi. Pensem, gente, o que, que é. você passava para chegar até a praia? É. <laughs> até é. o farol. Gente, né? Fabi, a gente terminar aqui, eu queria que a gente já está com uma hora e meia de programa, queria que você falasse para quem. Duas coisas. Para quem é de campos e conhece o farol de São Tomé deve voltar ao farol de São Tomé e olhar com que olhar, assim, qual é o olhar que o campista deve ter para sua praia? E para quem vem de fora que não conhece, o que, que é imperdível no farol? Olha, ah, eu falo sempre que a Praia do Farol tem uma das orlas mais bonitas mais bonito ali do litoral norte fluminense é lindo então é o campista principalmente aí né, poder público principalmente tem que ter um um, um olhar com um carinho principalmente né, por ser a única uhum. né praia ali farol xexé né aquela orla ali maravilhosa é, contém assim não só o parque estadual da lagoa do açu como uma reserva ambiental né que já é um dos uhum. últimos remanescentes né, de mata resti restinga ali né tem ali a, a mangue da carapeba. né tem um, um vamos dizer assim um, né tantas histórias muita tantas, coisa para você muita ver muita coisa né? boa então eu acho né, que eu, não tem outra coisa você assim, não ser o campista olhar com mais carinho eu, eu acho que a Deveria, acho, não, tenho certeza que deveria haver um investimento maior uhum. no farol, em todas as questões, né? Que deixam muito a desejar, a questão de transportes, uhum. né? É, as pessoas sempre falam muito. Gente, eu recebo tanta é, mensagem uhum. de pessoas, não só de farol, turistas, uhum. né? É, no WhatsApp, direto do Instagram, né, eles uhum. falam, né? Tão, Poxa o Farol ele merecia um olhar mais especial ele deveria ser mais cuidado uma praia tão bonia, né? Né? bonita e para quem vem de fora o que, que é imperdível imperdível você fala assim Fabi traça um roteiro para mim para um dia no Farol o que, que é imperdível o que, que é imperdível eu diria o, o ecoturismo passeio Legal. no Parque Estadual é, é imperdível é tanta coisa para falar assim é... Comer um peixinho, o... é. É, os peixinhos fritos ali da orla, só aquela orla ali, gente, já é, já vale muito a pena, né? Estar no farol, aquela orla imensa, é. né? Você é, olha assim, o farol vai embora, né? Avenida imensa, né? Quilômetros. Então você vai do Xexé ali ao Lagamar, vamos dizer assim, é. né? Apreciando a orla, o próprio Lagamar também, um ponto turismo, turístico, né? Ali. Farol, né? Só é, chegar o farol também, que merecia né? ser estar aberto estar ao aberto, público. É. Né? A última lembrança que eu tenho de visitação é de 2016, né? que eu, depois eu acredito, não lembro de ter mais, né, a terem aberto. Pelo Ó, e vou acrescentar uma coisa nessa lista aí, hum. do que é imperdível no farol. As pessoas, gente, vai ao farol, conheça, converse com as pessoas, porque o farol Somos tem uma coisa. E tem uma coisa Alcoólica, parece que é uma campus. Do passado, passado né? É. Então, assim, as pessoas são muito simpáticas, muito cordiais. É. Vão te chamar para tomar café, para comer um pãozinho, um bolo. Realmente. Isso pessoas, acho que é o mais lindo do farol. A hospitalidade. As pessoas estão sempre com né, um sorriso ali. É. Isso mesmo. É verdade. É muito bom. Eu tenho um carinho grande pelo farol. Como eu disse, eu dei aula ali. Então, é uma é um lugar que de fato merece esse olhar sensível de todos nós, né? Todos nós. Todos Pensar nós. o Farol para além do verão também, é né? A gente já tem o festival de petisco, tem é. outros eventos consolidados mas precisa de mais, né, gente? Ah, o Farol ele tem que viver o ano inteiro o, gente. ano inteiro, o Farol tem que ser Farol o ano inteiro, não é só no verão, porque é. né, tem muita gente aí que que conhece o Farol só no verão, é. mas acompanham, é. né, através hoje, hoje ainda tem as redes sociais, vamos é. dizer assim, para mostrar. É isso aí. O Farol né? mas não né? merece aí um, um olhar todo especial um ano inteiro né? é, isso é isso aí gente eu queria deixar um registro aqui não sei se a câmera tá pegando <laughs> Fabi trouxe tacinhas a gente está tomando água nas, nas taças ah, é. com as redes sociais é, do portal do farol tá aqui ó, arroba Ih. praia do farol então dei uma olhadinha lá no instagram passou ah, lá. Ah, lá, <laughs> Instagram e no blog, que tem muito conteúdo legal. Sigam a Fabia lá nas redes sociais também. É isso aí, isso. tá lá é, praiafaroldesaltomé.com.br. Tem lá as páginas de curiosidade, tem muita coisa que. Dei, falta que eu não falei aqui, ah, a memória não ajuda não, muito. Não, tem que fazer parte 2, porque tem, tem muita fazer coisa ainda. É. Cubanos, é. náuticos, tem e muita cubano, coisa. Tem muita história. A gente é. vai fazer parte dois, <laughs> a vai fazer parte 2, entendeu? <laughs> vou te contar um segredo: a gente nunca consegue terminar a pauta que a gente <laughs> faz nunca do programa inteiro. É não, é. é. é sempre você que eu vou é. deixar é. a parte 2. Mas é. é bom, porque aí cria a né, demanda é. para você voltar, Fabi. <laughs> e vai acompanhando as redes lá, né? que a gente está sempre contando uma curiosidade ou outra lá. Com certeza. Sim, sim. Acompanha a Fabi, acompanha o portal. Gente, obrigada pela sua companhia. A gente já está preparando o próximo programa, que vai ser incrível. No próximo, a gente volta ao vivo. Mas você que ficou com alguma dúvida, coloca aqui que daqui a pouco a gente a gente vai acompanhar junto com vocês. E qualquer coisa a gente vai encaminhar para a Fabi. O que for possível, a gente responde também. É, Beijo grande. Fica com a gente. Até a próxima, obrigada, gente. Não tchau, esquece: tchau. a gente é o podcast de campos para campos e cada vez mais para toda a região norte-noroeste fluminense. Até mais, gente. Sucesso. Tchau, tchau. tchau.